Continua sendo investigado o assassinato de um homem de 36 anos no Vale do Aço. Gleison, né, o nome, né? Gleison Alves Soares foi morto a tiros no bairro Todos os Santos, em Coronel Fabriciano. O Marcos Lessa tem detalhe. Ô, Marcos, se eu tiver falado o nome errado, você pode me corrigir aqui, querido? Boa tarde para você. Oi, Nico, boa tarde para você, para toda a nossa audiência. Exatamente, o nome é esse mesmo da vítima, Gleison Soares Alves. Ele tinha 36 anos, ele foi morto a tiros no bairro Todos os Santos na noite de ontem. E, Nico, até o momento, nenhum suspeito, né, deste homicídio foi localizado pela polícia. A gente retornou agora há pouco de Coronel Fabriciano, fomos até o batalhão da PM para saber, né, mais detalhes sobre este homicídio. Portanto, até agora é um mistério. As causas ainda estão sendo investigadas, mas a dinâmica, né, deste crime, a gente conversou com o policial militar e ele disse que é o seguinte: o Gleison, ele trabalha em uma oficina na rua Alberto Charlet, no bairro Todos os Santos, em Fabriciano. Ele encerrou o expediente de trabalho por volta ali das 7 da noite e aguardava um transporte por aplicativo. Neste momento, chegam dois indivíduos que estavam em uma motocicleta. Um desses suspeitos, de posse de uma arma de fogo, começou a atirar contra a vítima, que saiu correndo pela rua Alberto e Charlet. Porém, né, por conta dos ferimentos, dos disparos, né, a vítima não resistiu e morreu na rua Alberto Charlet, ali no local do crime. Segundo a perícia da Polícia Civil, Gleison foi morto com 10 disparos. 14 cartuchos de munições calibre 9mm foram recolhidos na cena do crime. Portanto, como eu disse, né, até agora não se sabe a motivação. As causas estão sendo, né, investigadas, estão sendo apuradas. E, Nico, olha só, com esse homicídio, né, que foi registrado na noite de ontem em Fabriciano, esse é o 19º homicídio registrado somente este ano no município, Nico. Eu volto com você. Chama atenção, né, ô Marcos? Aí alguém aí das forças de segurança, seja da Polícia Civil, Polícia Militar, procurar a imprensa, né, para falar sobre essa onda de crimes, né? É feio isso, né? Feio. Cidade ficando violenta. Meu Deus. É, Marcos. Paz para Coronel Fabriciano. Ainda tem esse nome, o bairro Todos os Santos, Marcos. Não tá fácil, não. Depois você volta aqui no Balanço Geral.